Saudações a todos, eu sou o Paulo Moura e você está sintonizado no Hellenic Metal Attack aqui pela Dark Radio Brasil, a casa do underground na internet. De fundo vocês conferem nossa sugestão de banda brasileira aos irmãos e irmãs gregos, The Taciturn Funeral, de um metal formado em 2013 na cidade de Curitiba, que lançou seu debut álbum aí em 2020 intitulado The Ultimate Sickness. Primeiro bloco, vamos com a demo de 2015, To Those Lying in the Fields of Glory, da Elegos, banda oriunda de Thessaloniki e também de Heraklion, formada em 2014. Greetings everyone, I am Paulus Moura and your turned into Hellenic Metal Attack here by Dark Radio Brasil, the home of the underground on the internet. In the background, you give your suggestions of a Brazilian band to the Greek brothers and sisters, The Taciturn Funeral Doom Metal formed in 2013. In the city of Curitiba, that released its debut album in 2020, entitled The Ultimate Sickness. This first block, let's go with the 2015 demo, To Those Lying in the Fields of Glory, by Elegos, band from Thessaloniki and also Heraklion, formed in 2014. Thank you.
You are listening. Here is Isaac Insulza from Nocturnal Vomit, and you are listening to Dark Radio Brazil. Hammer of Damnation, o maior templo do metal extremo underground no Brasil. Mais de 4 mil títulos com o que há de mais profano e maldito no metal extremo mundial. Loja física localizada em Santo André, São Paulo. Atendimento ao público aos sábados, das 13 às 22 horas. Hammer of Damnation. Acesse todo o catálogo em www.rodrex.com ou compre pelo WhatsApp DDD 11 99463-6786. Hammer of Damnation. The Forged of the Blackest Metal. Fala galera, aqui é o Eduardo Pereira e estou aqui para lembrar a vocês que toda quinta-feira aqui na Dark Radio, a partir das 16 até as 18 horas, nós temos o programa Gutural Voices, com reprises todas as sextas das 5 às 7 da manhã e todas as segundas das 22 horas até a meia-noite. Hello, this is Zion from Crossover. You are listening to Dark Radio. Vocês acabaram de escutar as faixas The Last Remembrance of a Dying Warrior e To Those Lying in the Fields of Glory, ambas as faixas da demo de 2015, intitulada aí como a segunda faixa, né? Those Lying in the Fields of Glory. Vamos agora com o álbum Laments for the Fallen, lançado em dezembro de 2016 pela Raised Souls Productions. São estas as faixas que escutaremos: Ancestral Betrayal, parte 1 e parte 2, To Those Lying in the Fields of Glory, Path of Immortality, Sharpened Swords, The Dead Will Be Remembered, The Last Remembrance of a Dying Warriors e Elegeia. Percebam aí que nós vamos ouvir as mesmas faixas da demo de 2015, mas obviamente regravado para esse álbum. You just listened to the tracks The Last Remembrance of a Dying Warriors and To Those Lying in the Fields of Glory, both of the 2015 demo, entitled To Those Lying in the Fields of Glory. Let's go now with the album Laments for the Fallen, released in December 2016 by Hazed Souls Productions. These are the tracks that we will listen: Ancestral Betrayal, Part 1 and Part 2, To Those Lying in the Fields of Glory, Path of Immortality, Sharpened Swords,
The dead will be remembered. The last remembrance of a Time Warriors and the last one, Elegeia. Επιάλτησε ο Ευρυδίμου. Ανήρνη Λιεύς, ήλθε η Εσλόγους. Ως μέγατη παραβασιλέως δοκαίων είσαστε. Και διέφυρε τους πάθη υπομείνοντας Ελλήνων. Yeah.
καταστροφής και αφρικής. Από το ατελείωτο μαρτύριο στο αένα ο σκότος του Άντου και του Χάρου.
Ίσως σοφάραθον and you listened Dark Radio. Programa Two Sides, todo sábado ao meio-dia, com reprise na sexta, às 9 da manhã. Acesse darkradio.com.br ou baixe o aplicativo da Dark Radio para iOS ou Android. Saudações, Hellbangers! Conheça a Atacar Brasil South American Division. Atacar Productions é um selo francês especializado em black metal e vem atuando no Brasil desde 2013. Somos especializados em black metal extremo e outros estilos dentro do underground. São centenas de lançamentos nacionais importados em CDs, LPs, tapes. Também temos camisetas e acessórios. Acesse nossa loja virtual em www.tracarbrasil.com.br. Tracar Brasil, tratando black metal com seriedade. Hello, this is Michael Stavrakakis from Democracy. You're listening to Dark Radio. You are listening. Terceiro bloco do Hellenic Metal Attack de hoje, especial com a Elegos, né, banda de epic black metal originário de Thessaloniki e da cidade de Heráclio. Nós já conferimos a demo de 2015, a Two Thousand Lying in the Fields of Glory, e no último bloco conferimos o full length de 2016, Laments for the Fallen. Para encerrarmos toda a discografia deles, vamos rolar o mais recente lançamento, o EP The Awakening of Evil, que saiu ano passado pela Der Schweizer Todds em CD e em cassete pela Ancient Entity Records. As faixas deste EP são Under the Shadows Where Heroes Ventured e The Dead Are Marching to War. Vamos a elas. We went back to this 30 block of Hellenic Metal Attack, especially with Elegos, an epic black metal band from Thessaloniki and Heraklion. We already checked out the 2015 demo entitled To Those Lying in the Fields of Glory and the full-length 2016 Laments for the Fallen. To end out their discography, we will roll the most recent released, the EP The Awakening of Evil, which was released last year by Der Schweizer Todds on CD and on tape by Ancient Entitled Records. The tracks on this EP are Under the Shadows Where Heroes Ventured and the second track entitled The Dead Are Marching to War. Let's go to them.
Hello, this is Sakis from Rotten Christ, and you are listening to Dark Radio. Audiofilia, seu insert na Dark Radio Brasil. Toda semana, eu, Paulo Moura, trarei livro em minha coleção pessoal para compartilhar com vocês. Estreia todas as quartas às 16 horas, com reprises no decorrer da programação. Dark Radio, a casa do underground na internet. Todo sábado, às 22 horas, Hellenic Metal Attack. Notícias, lançamentos, entrevistas e resenhas em 2 horas de invasão grega aqui na Dark Radio Brasil. Reprises aos desavisados nas terças-feiras, às 9 horas da matina. Apresentação de Paulo Moura. Saudações, aqui é o Paulo Moura e você está em Vampirion, Macor, Necrowolf. Hello everyone again, this is Psychis. E Fernando Weezer. Eu sou Fernando Weezer e apresento o programa Hellenic Metal Attack. Com o suporte técnico de Rodrigo Diniz. Não percam Hellenic Metal Attack todo sábado às 22 horas, com reprises às terças-feiras às 9 da matina. E a gente se vê aqui na Dark Radio Brasil, a casa do underground na internet. 10 anos de apoio à cultura do submundo. Hello, this is Peter from the Sulland and you're listening to Dark Radio Brasil. Turn! You are listening. News from Greece. Zaratos anuncia o primeiro álbum completo, In the Days of Worry, pela Van Records. Nomen Illimors lança em um álbum de coletânea das 3 primeiras demos dos caras. Está intitulado A Collection of Thorns. Acto 7 lança o single Before the Devil nos streams. Necromantia anuncia a lista de faixa do álbum, do novo álbum. Vocês podem conferir aí acessando a página da banda no Facebook. Já disponível o 7P no Cinteleia e Funeral Storm. Drama Noir revela a arte da capa do novo EP Split, junto com a banda alemão Morgenholder. Será lançado aí pela Drakkar Productions. Breve aí, novas informações sobre esse lançamento. News from Greece. Zaratos anuncia first full-length album entitled In the Days of Worry, under Van Records. Nomen Illimors launches album called A Collection of Thorns, with songs that was selected, taken from 3 previous DT. Acto 7 launching the single Before the Devil on streams. Necromantia announces the tracklist of the new album. Go to Facebook page of the band and check it. Already available the 7 EP Cinteleia and the Funeral Storm. Drama Noir reveal the cover artwork of new upcoming split EP, along with the German band Morgenröte. It will be released by Drakkar Productions, and the song
The record will inform you about more news. Sure.
You are listening. Thank you.
abrimos o Hellenic Metal Attack desta semana com Unholy Archangel, com as faixas Hades Pantocrator, e a segunda faixa Necromanteia, e com a clássica do Kavir, assim, The Blazing Queen. Vamos então terminando o tempo que nos falta com o The Taciturn, que foi a nossa banda, a sugestão de banda brasileira aos irmãos gregos. Um grande abraço a todos e até a próxima semana. And we ended this week's Hellenic Metal Attack with Unholy Archangel, with the tracks Hades Pantocrator and the second track Necromanteia. And the last one, Kavir, with the classic track Sin, the Blazing Queen. We end with the Taciturn, or suggestion of a Brazilian band to the Greek brothers and sisters. A big hug to all and see you next week. Acabou de conferir aqui pela Dark Radio Brasil.